Vem, vem no rápido pra cá. Se chegar aqui e pegar areia, hein? E os caras aí, sei lá, sem fazer porra nenhuma. Sim. Mas tá todo mundo olhando, rapaz, tá todo mundo vendo já. Ninguém viu, ninguém viu. Sim, sim. Sim. Tirando todo mundo olhando, ó, tirando todo mundo.